Estimados, muito boa noite, prazer revê-los. Nós vamos fazer hoje a nossa última aula desse curso. Eu tenho recebido, o Maico, todo mundo aqui, temos recebido muitas respostas de vocês, mas eu quero dizer que, em primeiríssimo lugar, nós é que agradecemos a inscrição de mais de 6 mil alunos, a presença de vários de vocês e de grupos de pesquisa na Rede Brasileira de Estudos Latino-Americanos, que nós organizamos aqui no IELA já há muito tempo e que agora vai tomar um impulso particular na medida que as condições sanitárias reconstituem as possibilidades de encontro, inclusive presencial, e que nós estamos muito satisfeitos por chegar a esse final. A experiência foi valiosa, eu sei, para vocês, mas eu quero dizer que foi muito valiosa para nós também. E nós vamos hoje fazer uma aula que eu creio será uma aula de 50, 60 minutos, centrada numa pergunta que é: como pesquisar a América Latina, para reforçar alguns aspectos metodológicos, teóricos, históricos, para chamar atenção para os perigos da pesquisa. E tudo isso está sob um lema, que é a escolha da pesquisa. Ela não é um ato que nasce do nada. Aquilo que eu chamei lá na primeira aula, se vocês bem recordam, a escolha de um tema, a escolha de um caminho, vamos chamar mais concretamente de um programa de pesquisa, ela está sob uma determinação social. Mas eu vou entrar nisso no primeiro momento. Nós estamos devendo algumas perguntas da aula anterior. O Michael está aqui nos acompanhando, queria agradecer. O Michael não está aqui em Floripa, está lá no Rio de Janeiro, mesmo assim, está muito atento a esse curso. Quero dar um agradecimento especial a ele pelo acompanhamento que ele faz. Ele é o secretário-geral aqui do IELA em tudo, mas pelo zelo que ele teve durante todo esse curso. A gente sempre discutiu várias coisas juntos com ele, com a Elaine, com o Rampinelli, com outros, mas ele foi mais próximo nesse curso. Então, um agradecimento especial ao Maico. O Maicon, que está fazendo está num período de colaboração entre a UFSC e a Federal Fluminense, lá no Rio de Janeiro, mas ainda assim está dando esse apoio para nós. Então, Maicon, eu gostaria que você colocasse as perguntas que surgiram, né? Wesley Fernando Rodrigues de Souza, ele pergunta sobre a doutrina da Escola Superior de Guerra, ESG, no Brasil, naturalmente, foi determinante para a consolidação do reacionarismo militar no Brasil? Eu diria que sim e não, Wesley, porque a Escola Superior de Guerra, não há um problema em termos de uma Escola Superior de Guerra. O problema é a formação dos militares aqui, que desde o tenentismo, e eu estava lendo essa semana um pequeno livrinho, terminei de ler aqui, ó, olha, O Tenentismo, do Nelson Werneck Sodré. O Nelson Werneck Sodré, nesse Tenentismo, ele tem história militar do Brasil, várias coisas. É um livrinho que tu lê assim, durante uma manhã e uma tarde, tu liquida, rápido. E nós temos que ver que nós vivemos esse fenômeno do Tenentismo. E o Tenentismo muito influenciado pela entrada das classes médias na crise da República Velha e da emergência daquilo que se chamou o movimento de 30, da Revolução de 30, encabeçado por Getúlio Vargas. De tal maneira que, para recompor a hierarquia militar, já uma figura chamada Castelo Branco recorreu aos Estados Unidos. E, a despeito desse antecedente histórico, a ESG é fruto dessa trama em que nós estamos metidos, que os militares brasileiros estão metidos.
E os militares brasileiros, naturalmente, constituem um ponto de apoio decisivo do imperialismo estadunidense. E, embora falem aos quatro ventos sobre o nacionalismo, então agora, como nós estamos vendo de maneira abrumadora no Brasil, durante o governo do Bolsonaro, forças completamente entregues à internacionalização da economia, e eu diria um puxadinho de Fort Benning, né, algo grave. Mas isso não ocorreu por causa do Bolsonaro, isso ocorreu porque o processo de 30, de 64, da ditadura e, sobretudo, da democratização, nenhum governo, nem Cardoso, nem Lula, nem Dilma, se ocuparam não só de passar limpo a história, mas de dotar os militares brasileiros de uma doutrina própria, que tem alguns pontos que nós temos sublinhado com muita convicção. Primeiro, um nacionalismo revolucionário, que não é esse nacionalismo de botequim que impregna a formação do militar brasileiro, que não tem consciência da gravidade da dominação imperialista na América Latina. Eu já disse, em conjunto de manifestações públicas, que o vice-presidente Mourão, ele tem uma conferência que ele dá numa loja maçônica em 2017, portanto, ou 2016, ele não só assume todo o projeto do ultraliberalismo, como ele considera que, num mundo em convulsão, em crise, o Brasil tem nos Estados Unidos um aliado natural. Isso é do entreguismo completo. E isso está na cabeça do general Braga, do Vilas Boas, de todos esses militares que estão aí, Pazuello, ele mesmo, e todos eles. O alto generalato brasileiro é um generalato que está entregue a essa concepção do empreendedorismo, de saídas econômicas, e, de outro lado, nenhuma concepção anti-imperialista. Esse é o primeiro aspecto. O segundo, decorrente de uma concepção anti-imperialista, naturalmente tem que ser uma concepção nacionalista e revolucionária. Um militar aqui na América Latina tem que ter clareza da doutrina Monroe, de James Monroe, 1823, cujo oponente histórico é precisamente a doutrina bolivariana, de Simão Bolívar, né? Que se consuma em 1825, quando todos os países latino-americanos se independentizam do Império Português e Espanhol, ainda que tenha remanescentes, etc., né? E outros países que surgem somente depois, como a Colômbia, 1903, etc. Mas essa concepção bolivariana, que não é uma agitação barata, mas é a noção de uma segurança hemisférica que é latino-americana, que é nossa, portanto, em que a CELAC, que é esse organismo recém-criado, sem aderência ainda, por força de governos liberais de esquerda, como de Lula e Dilma, ou de direita, como Bolsonaro, que nunca jogaram peso na organização latino-americana sem o Canadá e os Estados Unidos. E aí, tudo que nós temos que ter, né? Desde uma indústria bélica, uma doutrina própria, formação, uma concepção de mundo que tire o Brasil da condição de um país dependente, subdesenvolvido, que na cabeça dos nossos militares está consagrado como tal. Pelo menos a hegemonia absoluta lá dentro. É claro que tem, sempre, em todo organismo, não tem consenso. Então, Wesley, a doutrina da Escola Superior de Guerra, que existe uma doutrina que impregnou toda a formação. Essa doutrina, ela é uma doutrina que tem suas raízes no tenentismo. Tem na Proclamação da República, tem no tenentismo, tem em 30, tem em 64, tem em 85 e tem agora. É uma longa trama histórica, né? Pela qual a gente tem que ter extrema atenção. E, sobretudo, meus queridos, entender que nós precisamos estudar os militares, não de maneira acadêmica, porque essa não toca nos nervos fundamentais. O academicismo é um problema para acessar uma consciência crítica. Espero que tenha respondido, Wesley. É uma questão que demandaria uma reflexão, uma aula inteira, né, como a gente fez sobre os militares, mas eu te instigo a continuar estudando o tema. É um tema da mais alta relevância. Ler os documentos militares e, sobretudo, ver qual é a doutrina dos Estados Unidos para os países latino-americanos. Certo? Vamos lá, Michael. Luiz Felipe Domingos pergunta sobre o René Zavaleta. Diz que o Estado é a síntese da sociedade
e que o Exército é a síntese do Estado. É possível uma mudança qualitativa do Exército sem que haja no Estado? Bom, o Luiz Felipe sabe certamente que, categoricamente, nós podemos afirmar que não, exceto se houver uma revolução social. Qual é a característica dessa revolução social? Opa, aí vai depender de um conjunto de circunstâncias. Podemos ter uma revolução social como a cubana, que foi de uma modalidade, sob circunstâncias históricas determinadas, ou uma revolução democrática bolivariana na Venezuela, no final do século, completamente distinta da cubana, que incidiu diretamente nas Forças Armadas, com grandes conflitos, com momentos militares de alta densidade. Não foi uma revolução no sentido russo, chinês, cubano, mas foi uma revolução com transformações consideráveis na economia, no Estado, na política, na cultura e com enfrentamento militar, inclusive, né? Não à toa, o Hugo Chávez se transformou numa figura conhecida precisamente porque tentou derrubar, através de um golpe cívico-militar, o governo de Carlos Andrés Pérez. Então, eu diria, Luiz Felipe, que a minha tendência é negativa. Não pode haver. Mas os rumos da política, nós vamos ver aqui, tem que ser analisado caso a caso. Em princípio, eu diria, não pode haver uma mudança nos militares se não houver uma mudança no Estado. Concretamente, se não tiver uma quebra do Estado burguês, uma crise profunda do Estado burguês. E, portanto, isso não ocorre sem uma crise profunda do desenvolvimento capitalista, em condições extremas de subdesenvolvimento e dependência. De tal maneira que, nesses momentos de crise, é que pode ocorrer uma renovação radical das forças militares do aparelho repressivo. Por quê? Porque você sabe que o monopólio da força é do Estado. E o centro do monopólio da força não é polícias militares, não. São as forças armadas, né? Como organismos de Estado que garantem a segurança interna e externa do ponto de vista da classe dominante. Então, eu afirmo que não, mas observando a história concreta de vários países latino-americanos, Luiz Felipe, nós temos que analisar caso a caso. E eu chamo a atenção, o mais recente é você observar as transformações das forças armadas venezuelanas que ocorreram no contexto de uma revolução democrática bolivariana. Ou analisar o caso da Nicarágua, em que naturalmente houve uma radical mudança no exército com a vitória militar da Frente Sandinista de Libertação Nacional, a fuga de Somoza, né, que depois foi justiciado aqui no Sul, foi executado, e ali ocorreu uma radical transformação da natureza do exército sandinista, no interior da Revolução Sandinista. Quer dizer, teve uma conquista por parte das classes populares, uma conquista armada do Estado e uma reorganização de cima e embaixo que implicou na reorganização tanto do exército como da polícia. Também a polícia lá, que se chama Guarda Nacional, teve um processo radical profundo de erradicar a doutrina de contra-insurgência que orientava o governo de Somoza, que era um elemento da contra-insurgência estadunidense em toda a América Central. Então, é um outro exemplo muito importante para observar. Valeu, Luiz Felipe. É boa questão, é uma questão nodal. E já anuncio aqui que o René Zavaleta, nós vamos publicar aqui, amanhã, precisamente, me chega um miolo do Poder Dual de René Zavaleta, que vai sair pela editora de celular. O Renato da Cunha Filho Júnior: qual a importância de Luiz Carlos Prestes para a história da América Latina? Olha, a propósito da leitura que eu terminei essa semana do Tenentismo, do Nelson Werneck Sodré, eu estou com um pouco de renite aqui, talvez espirre, vocês me perdoem. Está um frio aqui no sul. Está um frio aqui, desculpe. Está um frio aqui no sul, pleno outubro. Então, o Renato, o Prestes, e mais concretamente a coluna Prestes, né, não está isento de graves erros. Se você lê o Jacob Gorende, né, A Luta nas Trevas, é uma crítica devastadora ao Prestes. Se você lê o livro da,
da Anita Leocádia, filha do Prestes, é uma defesa incontestável. Se você ler o balanço crítico do Nelson Werneck Sodré, você vai ver que é um balanço muito mais temperado, a despeito da importância de uma coluna, né, que marchou mais do que a grande marcha de Mao Tse-Tung, diz o Nelson Werneck Sodré. O Prestes foi uma figura muito importante que nasce como gaúcho, que é, né? Que era, que é, na esteira do tenentismo. E na medida que o tenentismo vai se depurando da sua concepção pequeno-burguesa, e Prestes vai assumindo uma concepção marxista no interior dos partidos comunistas, após a derrota da coluna, né? O exílio na Bolívia, muda radicalmente. E o Prestes foi uma figura importante na luta dos comunistas no Brasil e uma expressão também dos militares. Mas naquele contexto do tenentismo, tu não explica o Prestes sem o tenentismo, sem a crise da República Velha, né? Eu precisamente mandei pedir um livro do Campos Sales, que merece um elogio rasgado no Nelson Werneck Sodré. Estou esperando chegar porque eu quero devorar de imediato. Esse é um livro importante, né? E Campos Sales, um homem da classe dominante, mas dado o elogio que o Nelson Werneck Sodré fez desse livro, eu mandei buscar baratinho aí na estante virtual. Um trabalho ainda facsimilar, né? Que mostra, vai dar a incubadora de onde nasce uma figura como Luiz Carlos Prestes. Depois, a trajetória do Prestes, naturalmente, ela contém avanços e retrocessos, acertos e grandes erros, né? Muitos erros. 35, para dar um exemplo, né? Mas aí já está no contexto da Internacional Comunista, da aproximação dele com a União Soviética, com o Partido Comunista, etc. Agora, ele vai ser sempre uma figura lendária da América Latina, faz parte das histórias, da luta do nosso povo, tem que ser compreendido, não é? Mais do que eu emitir aqui um juízo favorável ou contrário, que não cabe, é entender Prestes no contexto dos militares brasileiros e da virada do século. Depois, o Prestes se torna uma figura do que nós conhecemos como Movimento Comunista Internacional, como membro do Partido Comunista Brasileiro. Aí já cabe outro tipo de crítica, não é? Mas aí já é a crítica nossa, a minha, ao chamado hegemonia stalinista no Movimento Comunista Internacional e à própria orientação do PCB aqui no Brasil. Deu, Renato? Eu espero que tenha ajudado na tua pergunta. E eu começaria, deixa eu só perguntar uma coisinha aqui para o Maico. Bom, vamos lá. Então, eu queria agradecer as perguntas de vocês e começar a nossa aula de hoje, que tende a ser uma aula breve em relação às outras, no sentido que não vai ser de 2 horas, 2 horas e meia. Mas eu queria começar com a primeira coisa, recordar algo. A escolha de um tema, meus queridos, isso que você vai escolher aí, na tua solidão ou no teu grupo, ela não se faz por uma determinação exclusiva da tua cabeça. O que que eu quero dizer com isso? Ela é feita por você. Só que a tua cabeça, o que você pensa, o que você elabora, a tua trajetória, ela está submetida a determinações sociais mais amplas, políticas, culturais, ideológicas, etc. De trajetória, de caminho. De tal maneira que tu tem que ter plena consciência de que a escolha de um tema é algo não aleatório, não nasce por acaso. Quando alguém escolhe uma profissão aos 18 para entrar na universidade, ou um tema de TCC, está em grande medida, a média dos alunos, por exemplo, ou você aí que não tem, que não passou pela universidade, mas é estudioso, né? Que o que interessa não é se passou ou não pela universidade, eu digo muito claro isso, hein? Sempre vou dizer. É algo muito mais importante se você é leitor sistemático ou não. Se é leitor sistemático, eu levo em consideração. Se não é leitor sistemático, então não me interessa. Deixa eu subir aqui esse negócio porque eu não estou gostando. Aí agora acho que fica um pouquinho melhor. Bem, o que me interessa é se tu é leitor sistemático.
Eu conheço um monte de gente na universidade, inclusive professor, doutor, que não é leitor sistemático. O sujeito tem a tese de doutorado na cabeça, alguns manuais, no caso de economia, de macroeconomia ou de micro, o outro um manual cretino de economia internacional, de relações internacionais, e ele toca a vida. Só que isso é uma pobreza olímpica, isso tem entre nós, a gente tem que deixar muito claro, não é? Eu tenho grande apreço pelos meus colegas universitários, mas eu não esqueço o que é a universidade. Entre outras coisas, porque eu vivo intensamente a experiência universitária. E nós aqui no IELA também. Então, o que importa é se você é leitor sistemático ou não. Não quero saber se tu vê série, podcast, YouTube, isso aí não me interessa nada. Entendeu? Porque agora está todo mundo apegado a uma série. Qual é a série que tu está vendo? Não estou vendo série nenhuma. Eu não vejo série nenhuma. Eu não estou vinculado a nenhuma série. E quero dizer para vocês claramente que não é nenhuma ranzinzice, nenhuma burrice. Não preciso. Não preciso. Os livros dão conta. Não é que não possa ter talento cinematográfico, os filmes, nada. Eu sou, opa, nada. Ah, Nilton, tu utiliza o YouTube? Sim, eu utilizo o YouTube para dar o recado, não para me alimentar daquilo lá. Eventualmente, uma que outra coisa. E, claro, os autores que estrangeiros e coisas históricas, etc. Mas o problema é a leitura sistemática. Essa leitura ela tem um problema, né, meus queridos? Não há bibliotecas no Brasil. E vocês que estão na universidade estão submetidos ao modismo acadêmico, que não é nem o modismo intelectual. E vocês que estão em casa aí, que não tem nada a ver com a universidade, e esse meu discurso é mais dirigido para vocês do que qualquer um, não porque os outros não estão alertos, não, porque eu estou mais preocupado com 6 mil. 6 mil que estão aqui, a grande maioria, não é universitária. É com vocês, esse curso está dirigido para vocês fazendo a leitura sistemática, o estudo sistemático. Entendeu? Tá? Com o livro embaixo do braço o tempo inteiro. Percebe? Eu não vou num laboratório, em alguma coisa, num dentista, sem levar um livro. No metrô, em qualquer canto, eu estou com um livro, tem que estar com um livro. Eu não fico em fila de espera, sem ter livro. Então, e dentro de casa é livro, tem que estar lendo, tem que estar antenado, tem que estar vendo as indicações, etc. É a leitura sistemática. Mas isso eu vou falar depois. Então, para fugir, a primeira determinação social para escolher um programa de pesquisa, o teu programa aí, esse que você vai fazer individualmente, esse programa de pesquisa que você quer fazer, que você já está fazendo, que eu tenho clareza, tem muita gente que já está fazendo, que me chega por e-mail, Instagram, Facebook, me chega um conjunto de mensagens que vocês carinhosamente nos mandam, e é uma atenção que a gente gosta de ter. Ponto de partida não são os livros, meus caros. O ponto de partida é a realidade. Mais concretamente, é o conflito social que está estabelecido aqui agora. Percebe? Então anota aí. Qual é o ponto de partida para você determinar teu projeto de pesquisa? E não vamos discutir essa aula aqui. É como pesquisar na América Latina. Como la investigación. Como ocorre a investigação em América Latina. Percebe? Isso, o ponto de partida é para mim, para você, para todo mundo, e para o nosso querido Marx, um só, a realidade objetiva. Qual é a realidade objetiva? Uma América Latina atravessada pelo subdesenvolvimento da dependência e pelo conflito social. Em última instância, em bom marxismo, por uma luta de classes. Quer sair da luta de classes? Pega o conflito social. A sociologia não gosta de falar de luta de classes. Então, ela fala de conflito social. Mas é luta de classes. Tem que olhar as classes em conflito na América Latina. Se quisermos ser rigorosos, o conflito social está baseado numa luta de classes. O fundamento do conflito social é a luta entre as classes. A classe dominante, a classe subalterna, os proletários, os burgueses, a pequena burguesia, os pequenos proprietários, pá, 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 pá. Então, o ponto de partida da tua escolha tem que ser um mega problema. Mas não pega um problemazinho pequeno. A relação da pequena propriedade familiar na região dos Pampas do Rio Grande do Sul vinculado com a questão da idade dos proprietários. Não estou falando disso. Pega o grande conflito colocado na América Latina. Os grandes conflitos, as grandes determinações. Se tu for para esse projeto de pesquisa, estudando a importância da integração, da integração na região de Foz do Iguaçu e da Tríplice Fronteira. Isso é um
você vai poder fazer alguma coisa, naturalmente, mas é um projeto pouco generoso, vai te investir, vai te exigir pouco e vai te resultar em muito pouco. Então, eu sempre oriento os estudantes que têm ambição no projeto de pesquisa. Depois, eu vou colocar outras regras que me parecem absolutamente essenciais. Então, esqueço esses particularismos, todos eles, todos. A questão dos camponeses numa região, a questão do período da luta dos negros, eu não sei, em Alagoas, tudo, todas as, qualquer coisa, a situação dos indígenas guaranis ou dos caigangues lá em Chapecó entre 1980 e 2000. Não, não vejo que não é que são, não são problemas relevantes, são todos problemas da realidade social. Só que eles não condensam a experiência histórica dos megaconflitos que, na verdade, orientam aquele pequeno conflito. E o via de regra que as pessoas fazem é entrar naquele objeto cuja ambição intelectual é muito pequena, orientada por um academicismo medíocre, cada vez mais voltado para si mesmo, submetido ao modismo intelectual e ao colonialismo científico, de tal maneira que tu não capta a grande questão. E eu quero convidá-los para que vocês peguem as grandes questões, não aquelas questões que estão de moda, não aquelas questões que têm financiamento, as grandes questões que vão orientar vocês para um projeto de vida, você vai passar a vida pesquisando aquilo, de tal maneira que depois de 10, 12 anos, 15 anos, você vai dizer, bom, isso aqui eu já esgotei, vi, e aí tu sai com musculação pesada para outras coisas. Então, a primeira determinação, eu diria, imagine se tu estivesse na Finlândia. Pensa isso. Vou te exemplificar. Você está na Finlândia. Foi lá, por causa de férias, te pedindo para contratar, porque precisa de gente, ou na Austrália, como os chilenos, que vão em grande quantidade para a Austrália, chegam lá também, brasileiros, chegam lá na Austrália, vão te dar passaporte, um emprego, etc. e tal, você vai ganhar em dólares, você vai poder transferir para cá. Como a taxa de câmbio é boa, você vai ficar mais tempo lá, vai conseguir construir uma mansão aqui do Campeche e numa praia da Joaquina, sei lá onde, e aí tu fica lá. E claro, se tu for pesquisar lá, tu não vai ver um grande conflito na Finlândia. Um conflito das dimensões latino-americanas. Percebe? Não vai ter isso. Como na Austrália, a despeito das contradições e os antagonismos que existem na sociedade australiana, como na Finlândia, eles não têm a magnitude latino-americana. Veja como o ambiente social determina o teu projeto de pesquisa. Percebe? É isso que eu estou querendo falar. Então, valorize o fato de que você está na América Latina. E esse requerimento material, real aqui, ele te instiga a buscar explicações para além das questiúnculas, para além das pequenezes, para além das superficialidades, e te obriga a mergulhar fundo na realidade latino-americana. Mais fundo, não um mergulhozinho de fim de semana, de um TCC, de um mestrado, de um doutorado, não, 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 fundo, sistemático, gigantesco, buscando tudo, não se contentando com a explicação, abandonando os professores, a orientação da linha de pesquisa e tudo mais, você sozinho aí, mandando bala. Percebe como é que é? Então, a primeira coisa é que essa luta de classes está colocada. Portanto, a segunda recomendação é que você evite aquilo que eu alertei também em várias aulas. Essa cultura livresca, a cultura livresca num país sem bibliotecas, significa que tu não tem acesso a textos clássicos. Vou dar exemplos aqui hoje. Textos que, não obstante, são absolutamente indispensáveis. Absolutamente indispensáveis. Sem o qual você não chega. Você vai ficar navegando nos modismos. Vai poder falar na mesa do bar, vai poder participar de um núcleo do teu partido político, vai poder ir no sindicato, vai poder participar de um seminário universitário, e navegando, mas num grau de profundidade zero. Não profundo. Então, essa cultura livresca, que é própria da universidade, quer dizer, acessar a realidade por intermédio dos livros, tu não consegue. Tu chega na realidade, depois vai buscar os livros, para depois tu voltar para a realidade. Então, aqui, simplificando o que o Marx discutiu no famoso método dos Grundrisse, que está no, nos Grundrisse. Prévios ao capital. Então, cuidado com essa cultura livresca, em especial, cuidado com os modismos acadêmicos e universitários. Na área de ciências humanas e sociais é um desastre.
Estou aqui na última aula, estou dizendo, é um desastre, meus queridos, um desastre gigantesco. Porque é uma mesmice, é uma reprodução colonizada, não vai fundo, elege em estado os autores canônicos e é uma forma de esquecimento e alienação. O ensino universitário no Brasil hoje é uma forma objetiva de alienação da realidade. Estou dizendo categoricamente, e topo discutir com qualquer reitor, ministro, professor, qualquer um que quiser discutir isso aqui, nós vamos discutir na área das ciências humanas e sociais, economia, antropologia, filosofia, política, serviço social, etc. Eu estou disposto, relações internacionais. Isso é uma alienação completa. Completa. Nunca tive tão ruim. Eu passei minha vida dentro da universidade. E o terceiro elemento dessa determinação é estar atento, que essa luta de classe, esse conflito social, como gosta de falar a sociologia, ele está orientado pela dinâmica da revolução e da contra-revolução. Da revolução e da contra-revolução na América Latina. Eu nasci para a vida política durante a ditadura, da transição da ditadura para a democracia burguesa. Vocês todos estão agora sob a ameaça de um regime proto-fascista no Brasil. Ou está todo mundo com certo medo de tendências fascistas, conservadoras, etc. Essa forma de manifestação política, ela obedece a uma lógica intrínseca das classes que oscilam entre a revolução e a contra-revolução da América Latina. Na tradição do pensamento crítico, eu pego sempre por esse aspecto. Sempre. Revolução e contra-revolução na América Latina. Porque está aí que tu agarra el toro por los cuernos. É aí que tu agarra el toro por los cuernos. Porque tu vai ter que investigar as causas objetivas que levam os países latino-americanos a encruzilhadas. Como diria o Teotônio dos Santos lá, né? Socialismo, fascismo em determinado momento. Que não é a situação nossa agora. Vamos parar de fantasmas e vamos investigar e pesquisar com força. Então, tá posto aí. Essa tensão permanente é revolução e contra-revolução. Claro, tu pode olhar, no caso do Brasil, assim, um liberalismo de direita e um liberalismo de esquerda. No debate eleitoral, Lula contra Bolsonaro. Mas lá no fundo, o que tem é revolução contra revolução. Claro que não vai aparecer revolução contra revolução em Lula e Bolsonaro. Ou se tu quiser, o outro político de tua preferência, Ciro e não sei mais quem, pode colocar aí. Ou o governador do Rio Grande do Sul, para falar só das modinhas atuais. No fundo, o grande problema a investigar é a revolução e contra a revolução na América Latina. Por quê? Porque nós somos países, como eu já mostrei aqui na discussão do Estado Nacional, países com nações inconclusas. No sentido que são países subdesenvolvidos e dependentes, em que a tensão política do Estado, da configuração das classes sociais, da economia e da cultura, estão numa tensão permanente, uma voltagem sempre muito elevada. Sempre muito elevada. Então, esse tema da revolução e contra-revolução, ele tem que necessariamente orientar. Hoje está organizado, hein? Está tudo organizadinho, assim, mais do que outros dias. Eu disse para o Mike que ia ser 50 minutos, mas ele disse, bom, daqui um pouco, quando vê, está em uma hora e meia. E olha que hoje tem jogo do Flamengo, no mesmo horário. Estou aqui, tem um jogo do Flamengo lá. Então, olha aqui. Só tem uma alternativa aqui. Que é então, o primeiro ponto que eu estou esgotando aqui é qual é o ponto de partida do projeto de pesquisa que você tem aí, que precisa reformular, o que você precisa criar. É um mega conflito da sociedade brasileira. E aí só vai uma recomendação de ordem geral. Sejam ambiciosos. Se você escolhe um projeto de pesquisa de pouca ambição, você está se autolimitando. Na universidade, o seu orientador, o programa de graduação vai adorar, porque aí os professores não precisam se auto-emancipar intelectualmente e superar para orientar. Mas, se você não está, pegue um grande tema. Pegue um grande tema. Comece a comprar livros a respeito, visite bibliotecas, comece a estudar. E no espaço, depois você vai ver de 3, 4, 5, 6, 7, 8 anos, você vai ver a potência que isso vai dar. Isso também não é sonrisal. Coloca aí, lê 10 livros e está pronto. Lê 10 livros e está pronto.
pode ver 1.000 séries Netflix, 10 livros, não vai fazer nada, não vai fazer nem cosquinha. Percebe como é que é? Então, esse é o primeiro aspecto. O segundo tem a ver com algo que eu disse aqui. Dado que a América Latina é uma unidade na diversidade, existe como tal, fruto de um mesmo processo histórico, porém, com particularidades nacionais, porque são estados nacionais, não tem alternativa senão um mergulho profundo nas águas profundas da nação, que é profundo no sentido histórico e de reconhecer aqueles autores clássicos. Vou dar alguns exemplos hoje, que é o que tem me consumido aí nos últimos 2 meses. Um mergulho profundo no que eu estou chamando aqui cultura nacional, que eu estou falando sobretudo história nacional. Na história nacional. Você vai poder. Aqui está. É legítimo falar na América Latina e Caribe. Tá bom? Só que a diferença entre o Caribe, a América Central, a América do Norte, com o México, por exemplo, e a América do Sul, é abissal, meu querido. É um mundo no meio. Vou falar depois para vocês aí das discussões que eu tenho tido aqui com o Rampinelli sobre o Caribe. Ele está estudando mais detalhadamente, participando lá no canal Resistentes e dando aula sobre o Caribe a cada 15 dias. Então não tem como vocês não entrarem na história nacional. Vou dar só um exemplo. Só um exemplo. A transição do trabalho escravo para o trabalho livre, que é o que domina o Brasil, trabalho livre, é a classe. A transição do trabalho escravo para o trabalho livre obedece uma lógica em Cuba, no México, outra, no Equador, outra, no Brasil, outra. Percebe? É tudo transição do trabalho escravo para o trabalho livre. Mas obedece a particularidades nacionais que, se você não for estudar a profundo na história nacional de cada país, como foi no Caribe? Dentro do Caribe, como é que foi no Haiti e como é que foi em Cuba? Já, um abismo. Só ali, ó, Haiti e Cuba. A maior ilha do Caribe e o Haiti, que teve 1804, vocês sabem, a grande revolução dos negros no Haiti, na esteira da revolução, das grandes transformações burguesas da França, não é? Então, só entre o processo de abolição da escravidão no Haiti e em Cuba, e os dois estão no Caribe, é imensa. E vocês têm que estudar. Não é que eu estou mandando fazer estudo comparado. Estudo comparado não ajuda, não estou falando de estudo comparado. Eu tenho uma bronca de estudo comparado há muito tempo. Analisar o problema do petróleo no México e na Venezuela, ou no México e na Venezuela. Ajuda. Não, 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 não. Vai ter que ler 550. Vai ter que fazer um estudo sistemático no petróleo no México, no petróleo na Venezuela e no petróleo do Brasil. Todos são petroleiros? Sim. Na Venezuela, antes do México. O Brasil, depois dos outros dois, recente virou um país petroleiro. Que, aliás, ninguém tem nem consciência de que é um país petroleiro. Porque nós tivemos um presidente, nenhum, que explicou para o povo o que é uma riqueza petroleira. E essa semana, os entreguistas que estão no governo, o que fizeram? Venderam a Petrobras, habilitada, inclusive, para participar de um leilão. A Petrobras não apresentou proposta e a Shell levou quatro. Sacou como é que é? Então, o Brasil é recente. Agora, não tivemos um mísero presidente para explicar para o povo em cadeia nacional, durante 6 meses, todo mês, dar uma aula sobre petróleo para o nosso povo. E os partidos políticos também, né? Que é outra vergonha. Então, mas voltando aqui à questão, a história do petróleo no México é uma, na Venezuela é outra, no Brasil é outra. Não, não faça estudo comparado. Tu vai ter que ler tudo sobre o México, tudo sobre a Venezuela. Vai ter que ler, então, na Venezuela, Bernard Momer e Ali Rodrigues. No México, vai ter que entender todo o que foi a indústria petroleira com Lázaro Cárdenas, etc. E no Brasil, vai ter que entender desde Olavo Bilac, né? Como é que é? Não, Olavo Bilac, não. Desde Olavo Bilac. Estou com Bilac e Manuel Bonfim, não. Desde Monteiro Lobato até a descoberta do pré-sal. E agora a entrega do pré-sal com aquela
maldita lei da Dilma Rousseff, da partilha, que é um escândalo mundial que tem que ser revogada, não entrar nenhum dó. Tem que estudar isso a fundo. Percebe? Não é estudo comparado. Vai ter que gastar um tempão, 6, 7 meses, estudando só o petróleo no México. Depois mais 6, 7 meses estudando só o petróleo na Venezuela. Depois mais 6, 7 meses estudando só o petróleo no Brasil. E aí tu vai ter uma noção mais forte do que está em jogo para depois, e depois as categorias. Vai ter que estudar a renda da terra, a renda mineira, vai ter que estudar, não precisa ir Smith e Ricardo, mas vai ter que estudar Marx, como trade do capital, para entender o que é a renda da terra e a renda mineira. Mas o que tem aí, que eu estou chamando a atenção, eu estou chamando a atenção de algo essencial, o mergulho na história nacional. Vou dar um exemplo concreto do Brasil que eu preparei hoje aqui para vocês. Ninguém vai entender a transição do trabalho escravo para o trabalho assalariado no Brasil lendo Formação Econômica do Brasil do Celso Furtado. Mas tem uma pista, é um capítulozinho. Se eu não estou equivocado, o Marco pode me dizer aí o capítulo 5, talvez, não lembro mais. Mas está lá no Formação Econômica. Só que se tu não lê Bonifácio de Andrade, não vai saber nada. 1824. Se tu não lê Oliveira Lima, tu não vai saber nada. E olha a beleza que eu estou lendo. E uma delícia. Evaristo de Moraes, A Campanha Abolicionista, livro publicado em 1924. 100 anos tem esse livro aqui. Olha que beleza. Está até assim tudo durinho. E eu tenho que colocar os papeizinhos com muito cuidado dentro, porque ele se desfaz, né? Esse livro aqui, que é uma beleza, que eu comprei num sebo lá em Recife, em 2019, só estou lendo agora. Esse livro aqui, o Evaristo de Moraes, ele é uma figura importantíssima. Tem a tradição das famílias, Evaristo de Moraes filho, etc. Mas Evaristo de Moraes pai, ele era responsável pelo Partido Socialista. E ele dá uma interpretação sobre o fim da escravatura no Brasil, que é uma beleza. Então, só para dar aqui, de 3 exemplos, hein? Oliveira Lima, Bonifácio de Andrada e o Evaristo de Moraes. Se tu não lê isso aqui, e claro, você pode pegar o Nabucco, o abolicionista, tem que pegar. Tem que mergulhar fundo para encontrar as raízes. Eu te digo claramente, problema negro no Brasil tem, em primeiro lugar, o tema da propriedade. Quando a classe dominante derrotou Bonifácio de Andrada, pronto, ali já se consolidou as bases materiais da discriminação racial e do desenvolvimento capitalista dependente subdesenvolvido no Brasil. Então, isso é muito importante. Então, eu estou dizendo, veja, mas tu só vai poder verificar isso tu entrando na história nacional. Entendeu? E não pode começar lá, né? Que é o Sacrosanta. Livros bons. A Integração do Negro na Sociedade de Classe, Florestan, aí vai lá para a USP. O pessoal começa um tema, já vai para a USP. Já vai para a USP, está perdido. Vai para a USP, está perdido. Perdidaço. Começou o labirinto. Agora, tu não ir para a USP quer dizer não ler o Florestan? Não. Leu o Florestan. O escravismo colonial, Jacob Gorende, que não tem nada a ver com a USP. Nada. Comunista, ruptura com o partidão, crítico, total, conheci a figura na última parte da vida. Eu não gosto do marxismo sem utopia, mas o escravismo colonial é uma obra fundamental. O pessoal fica falando em racismo aí, né? Nem folheou das 10 primeiras páginas. Tem que estudar isso a fundo. Mas se não for estudar Evaristo de Moraes e todos esses autores que estou vendo aqui, que não são citados, hein? Exceto assim para ilustraçãozinha, mas não são estudados com o devido cuidado, que significa uma entrada profunda na história nacional. O tema da escravidão negra no México, ou no Peru, ou no Equador, ou na Colômbia, é completamente diferente daqui. Então, tu tem que estudar a fundo sociedades nacionais, estados nacionais. Mas ir fundo, não ir no cosmético. E sai da literatura que tem aí, e sai das livrarias de novo. Tu tem que ir numa biblioteca para buscar lá aqueles livros que não são citados, ou que são citados nas notas de pé de página dos autorzinhos acadêmicos. Então, tu pega aquela nota, tira o autorzinho acadêmico e vai direto lá e
tu começa. Isso, eu vou dar um exemplo concreto, que eu não sei se eu falei nas aulas anteriores. Eu estou lendo esse livro aqui, ó, agora já, na prática já concluí, Vitor Hugo. Por que que eu cheguei nesse livro do Vitor Hugo? Vou dar um exemplo canônico, porque tem um pessoal que se tu não falar em Marx, eles não entram. Nem são marxistas, mas o que o Marx diz? Ah, é complicado o negócio. Por que que eu cheguei nesse livro? Porque, como o pessoal está falando em bonapartismo toda hora, eu fui retomar os estudos, já li 8 vezes o 18 Brumário. Mas digo, pô, vamos lá, 8 vezes é mais uma só. 4, eu já tratei aqueles ensaios. Luta de classe na França, guerra civil na França, 18 Brumário, etc. No 18 Brumário, o Marx dá a seguinte pista. Olha, de tudo que se escreveu sobre Napoleão, tem 2 livros que são fundamentais. Um de Proudhon e outro do Vitor Hugo. Eu fui ver aqui o que, que tinha. Consegui o de Vitor Hugo. Uma beleza. Vitor Hugo foi deputado junto com Napoleão. Uma beleza. Escreve esse livro no exílio. Mais concretamente, escreve esse livro. Eu vou até te dizer o ano aqui. É uma beleza. Uma beleza, uma coisa. Ele escreve no exílio em 1852. Claro, foi dezembro, já estava, começou a escrever o livro. Muito bem. Por que que o Marx tratou disso? Porque o Marx era um especialista na história da França. Vou repetir de maneira bem calma e tranquila. O Marx era um estudioso do desenvolvimento capitalista inglês? Sem dúvida. Conhecia, como poucos, a história do seu país, a Alemanha? Sem dúvida. Claro. Agora, o Marx era um especialista na história francesa, no momento da história francesa estava incubando uma certa vocação universal, de consequências universais, globais, que me perdoa André Gunder Frank com o Rio Oriente. Marx mergulhou e conhecia a história francesa, das lutas de classe na França, da história. Como poucos. Qual é o exemplo que eu estou dando de Marx aqui? É que tem gente que acha que para estudar o mundo tem que ir lá para a França. São só os abobados, colonizados, né? Gente ignorante. Não, não, não. Tem algo para aprender na França? Agora cada vez menos. Algumas coisinhas vêm de lá, mas muito pouco. Agora, uma visão de mundo mesmo tem que ir lá estudar a Turquia, estudar o Irã a fundo. Não é? Tem que estudar a fundo as histórias nacionais. Mas entender, sobretudo, que a história é nacional. Não adianta o cara começar a estudar a China e achar que o mundo vai seguir a China. Não, história nacional chinesa. Ter essa visão globalizante é muito difícil. O Marx escreveu 18 Brumário, portanto, com profundo conhecimento histórico da França. E eu estou dizendo para vocês, pega o exemplo do tio Marx e faça isso com o Brasil. Faça isso com a Guatemala. Claro, a escolha do Marx não era aleatória, né? Não era aleatória. Era a escolha de um país que estava em efervescência. Quando eu comecei a estudar, me permita esse exemplo, a Venezuela, e comecei a visitar a Venezuela dezenas de vezes, e fui viver na Venezuela, trabalhar lá no Banco Central da Venezuela, durante maravilhosos 3 meses, cotidiano lá dentro, estudando o câmbio, a inflação, etc. tal, conhecendo os sebos, as livrarias, os personagens, a história e o discurso do Hugo Chávez todo dia à noite, política e conflito e greves e tudo mais. Mergulhei na história venezuelana. Que quando eu vejo as pessoas falarem do que acontece na Venezuela, é gritante a ignorância. E olha... Não é só as visitas lá, não foram só os 3 meses que eu vivi lá. Tudo que eu fui lendo e leio até hoje sobre a Venezuela. Então, tu tem que ter o domínio da história nacional. Isso te dá uma imunidade contra a ignorância, a ligeireza e a superficialidade do juízo. Que todos nós cometemos, hein? Eu não estou imune a isso. Estou dizendo, quando você começa a estudar a fundo isso, essas histórias nacionais, é muito importante. Então, por exemplo, eu sei o que o Hugo Chávez quer dizer com as 3 raízes. Simão Rodrigues, melhor, Simão Bolívar, Simão Rodrigues e Ezequiel Zamora. Claro, aí fui ler um livro de Ezequiel Zamora, um livro sobre Ezequiel Zamora, que eu já coloquei aqui
esqueci o nome do grande historiador venezuelano, o Brito. Percebe? Aí tu sabe que teve um general de origem camponesa. Como é que era? Como é que foi a Guerra da Independência? Aí tu, opa! Aí tu já vai vendo como é que é, e tu vai ganhando força, vai ganhando consistência, e qualquer discussão sobre contemporânea, tu coloca num quadro mais sólido do que da história nacional. E aí tu não pode dizer, olha, importa de lá aquilo, importa da Revolução Cubana, a guerrilha, importa da Revolução Bolivariana, os militares, importa da Argentina, da independência argentina, o nacionalismo, não tem como, importa do Rosas, né? O Rosas, o suposto nacionalista argentino, não tem como fazer isso. Olha, cuidado, o MDB está virando um PRI do México. Diz, nossa, que aberração. Isso eu ouvi aí reconhecidos cientistas políticos falando isso na televisão. Olha, esse negócio do MDB na transição vai virar um partido da revolução institucionalizado. Eu ficava louco, eu disse, esses caras estão no outro planeta. Né? Muito cuidado. Se tu vai estudar Cuba, bom, tu vai ter que estudar pelo menos José Martí, vai ter que estudar Antônio Maceu, a história de Antônio Maceu. E eu estava conversando com o Rampinelli, o Caribe, estou lendo agora, terminei de ler, já vou dizer para vocês aqui, ó, A Guerras Híbridas, terminei de ler o livro. Aí fui ver o livro, Guerra Híbrida, do Andreu Corímico, colocado aqui em 2018 pela Expressão Popular, não foi por acaso. Porque fala dos golpes e tal. Aí o MST, lulista, dilmista, vai lá, coloca isso. Eu fui ler isso aqui. Isso está baseado também nesse outro livro, de A Propaganda, de Eduardo Bernays, o sobrinho do Trotsky, do Freud, que eu já tinha lido há alguns meses atrás. E tudo que eu tinha lido sobre teoria da comunicação, Chomsky, Walter Lippmann, George Sells, etc. Aí fui ler o Corímico. Guerras híbridas, tá muito das revoluções coloridas aos golpes. Olha, golpe, golpe, que não teve golpe nenhum no Brasil. Bom, fui ler isso aqui. Quando eu fui ler isso aqui, são as guerras não convencionais, uma teoria das guerras não convencionais, a partir de uma visão russa do problema, de uma conferência que teve lá na Rússia em 2014. Aí eu falando com o Rampinelli, essa semana, para discutir a experiência da América Central, eu lembrei de duas grandes professoras mexicanas, a Lucrecia Lozano, a quem conheci, e a Lilian Bermúdez. E a Lilian Bermúdez tem um livro sobre as guerras de baixa intensidade na América Central, analisando o quê? O governo Reagan. Me desculpe, hein? O governo Reagan e a guerra de baixa intensidade. Olha o conceito, guerra de baixa intensidade. Guerras não convencionais. São usados um conjunto de técnicas, de movimentos, o que eles chamam de guerra de movimento, guerra de guerrilha, um conjunto de outras alternativas que tem um antecedente próprio na América Central. Que se tu não estudou lá para ver o caso de El Salvador, para ver o caso da Nicarágua, para ver as guerras de contra-insurgência, porque tem uma insurgência, né? E caso concreto dos anos 80 era sobretudo El Salvador e a partir da vitória de julho de 1979 da Nicarágua. Então, quando você pega esse livro e coloca no contexto latino-americano, muda completamente. Mas só é possível fazer isso se tu leu As Guerras de Baixa Intensidade de Lucrecia Lozano, sobretudo de Lilian Bermúdez, publicado pelo Siglo XXI, pela editora Siglo XXI. Se tu não leu aquilo, tu come isso aqui como uma grande novidade. Tem coisas importantes? Tem. É uma grande cartada? Não, não tem nada de novo. Exceto a base técnica sobre a qual se move. A base técnica altera substancialmente o fenômeno? Não, porque vai ter que operar sobre o que eles dizem, um conflito pré-existente. Qual é o conflito pré-existente? Tem que estudar o conflito pré-existente, a sociedade nacional. Vou dar os lulistas, os petistas e toda essa esquerda liberal. Ah, por que foi possível a destituição da Dilma? Porque tinha um conflito concreto na sociedade que eles não reconheciam como tal. Achavam que estava tudo bem. Que foi a safadeza do Aécio em não aceitar o resultado. Que questiúnculas. Tudo bobajada. O 2013, são eventos reais, mas tem que ter explicado num quadro totalizante.
Então, só estou dando um exemplo aqui da Lucrécia ali no Bermudes, que eu lembrei falando com o Valdir Rampinelli, para mostrar como nós temos que ter densidade nacional. A guerra de baixa intensidade ocorreu no Brasil? Não. Na ditadura brasileira? Não. No extermínio da Argentina? Não. No Chile? Não. Por quase terrorismo de Estado. Quase na Argentina, não esqueço aqui as questões sobre o Estado, sobre revolução, etc. No Chile foi quase uma... onde o fascismo mais próximo chegou na América Latina. Então, veja, estou dando aqui duas pesquisadoras muito importantes, a Lucrécia, acho que está lá em Monterrey, a Lilian Bermudes, acho que segue no Centro de Estudos Latino-Americanos da UNAM, são duas autoras muito importantes para entender a América Central. O México se ocupou da América Central e do Caribe, né? Então, veja, tu tem que entrar nas nacionais. E tem que fazer uma coisa muito importante. Bibliografia principal e secundária. Primeira coisa que tem que fazer aí, meus queridos, não pega ali 10 livros. Não. O que é principal? O que é secundário? Vou repetir. Bibliografia principal, bibliografia secundária. Bibliografia elementar, bibliografia secundária. Tem um conjunto de estudos sobre todas essas coisas que saem todas. Eu já disse aqui, né? Vem um livro, eu coloco no freezer. Às vezes até compro o livro, mas deixo ele esperando aí. Esse aqui, eu nem sei quando é que eu comprei. Mas acho que foi em 19. Não, em 20. Só terminei de ler agora. Fico discutindo, fico mastigando, fico vendo, fico... Aí, bom, agora, quando a necessidade vem, tem que explicar algo. Eu digo, bom, agora vamos então explicar, vamos vincular com os estudos do Chomsky, o controle das mentes na sociedade democrática, Walter Lippmann, George Sell, Eduardo Bernays, a derrubada de Jacobo Arbenz na Guatemala, foi daí que eu peguei, por isso que eu fui ler. Olha, o que me levou a ler Guerras Híbridas não foi a minha discussão com vários camaradas, vocês sabem, inclusive lá no Duplo Expresso, né, com o Rômulo Maia, etc., Piero Online, não, eu estava em dívida com ele. Foi estudando a situação da Guatemala, 1954. E lendo, inclusive, olha aqui que eu vi aqui, ó, as cartas do Che, que estava lá na Guatemala. Em 1954, ele escreve duas cartas para a mãe dele, cartas lindas do Che. Ele está lá e ele escreve duas cartas para a mãe dele, 1964. Ele está em plena Guatemala. E aí, li essa semana aí, ele explicando por que que Jacobo Arbenz e é mais junho, precisamente no golpe, que colocou uma noite de terror, mais de 260, 280 mortos, desaparecidos, massacres, com terrorismo de Estado, apoiado totalmente pelo civilizado e democrático Estados Unidos, um imperialismo que botou aí as botas em cima, nós estamos traduzindo, está terminada, aliás, a tradução, do extraordinário livro Guatemala, Império e Democracia, do Juan José Arévalo, que foi presidente. E foi presidente antes de Jacobo Arbenz. Percebe? Então, foi lá que eu fui pegar isso. O que, que determinou o estudo disso? Determinou eu ter lido, sei lá, quantos livros sobre Guatemala. E cada vez mais lendo sobre a Guatemala. Agora, o que está acontecendo na Guatemala? A propósito da mídia, da opinião pública, não está acontecendo nada, mas está um monte de coisa acontecendo lá. Daqui um pouco estoura lá e eu estou aqui com um conjunto de conhecimentos, além de lançar gente nova, pesquisadores novos lá no IELA. A Helena entrevista, a gente chama os novos pesquisadores para dar espaço para eles, para o pensamento crítico, para eles não se vender para a burguesia e nem para a mídia, né? Porque o pessoal quer espaço, né? É justo. A garotada aí quer espaço. E é justo que queira. Só que tem que manter firmeza, calma, não tenha pressa de ficar famoso amanhã e de aparecer num debate na CNN. Não tem a menor importância isso. Zero importância. Zero. Nenhuma. Aliás, menos 25 importância. Então, o estudo nacional. Isso é muito importante. Isso significa que vocês vão estudar vários países. Eu estou dando o exemplo da Guatemala aqui, meus queridos. Sabe por quê? Quem é que vai parar para estudar Guatemala? Vou dar minha conversa com o Rampinelli. O Rampinelli começou a estudar desde o Guerra Pierre Charles, que eu passei para ele, isso,
Ele tinha esse, eu dei outros para ele. Por exemplo, olha, o Haiti e o Caribe, Guerra Pierre Charles, era do Partido Comunista lá, foi uma figura extraordinária. E tu tem que ler sobre o Haiti. Mas já o Haiti no contexto do Caribe. E o Rambelli foi lendo tudo lá e está discutindo. Está lá no canal Resistente discutindo. E lendo no Caribe, cada país daquele é uma trama. Claro, está na trama da economia mundial, tá. Está na trama do imperialismo estadunidense, tá. De formas diferentes. O estudo sistemático disso é absolutamente fundamental para você entender, por exemplo, por que o Brasil colocou tropas de ocupação na República Dominicana em 1965. Percebe que a intervenção no Haiti, criminosa, diga-se de passagem, e com graves consequências, não foi algo inédito. Já tínhamos nós, em 65, ditadura 65, uma intervenção. No Haiti, já sob o governo do Lula. Para tu ver que as coisas estruturais permanecem, né? E recuperem o debate sobre isso. Que eu diga, meu amigo Ricardo Seitenfos, lá do Rio Grande do Sul, que viveu no Haiti, escreveu um livro sobre o Haiti. Já devo ter dito aqui para vocês, vale a pena ler. Está publicado pela Unicinos. Então, meus queridos, história nacional. Caminho das Pedras. Tenho dois pontos para tratar, finalmente. Um é, naturalmente, que essa interpretação, eu coloquei aqui desde o começo, tem um pensamento crítico na América Latina que não é um pensamento marxista. Mas é um pensamento crítico muito valioso. Muito valioso. Juan José Arévalo, a propósito da Guatemala, não é um marxista. Mas quando tu lê os livros dele, vou até pegar aqui, eu acho que para mostrar para vocês. Olha só, fui pegar ali. Hoje estou sozinho aqui. Esse aqui é o livro que a gente traduziu. Aliás, que uma rapaziada traduziu, eu vou dar os créditos para ele. Guatemala, a Democracia e o Império. Mas ele tem 4 livros, é uma beleza. Quando tu vai estudando isso, tu vai vendo a trama. Então, quando aparece algo, tu diz assim, bom, o Juan José Arévalo é um marxista? Não é um marxista. Mas esse livro aqui, o marxista pega, ele tá, isso aqui é uma beleza, é de uma lucidez, ele não é marxista. Ele está afiliado ao que eu chamo das correntes de pensamento crítico, não estou falando de liberalzinho de quinta. Vamos lá. Pensamento crítico é outra coisa. O que é o pensamento crítico? É anti-imperialista, portanto não é nhenhenhen, não quer pluralismo nas relações internacionais, não, é anti-imperialista, não tem conversa. Segundo, está enfrentando o subdesenvolvimento da dependência, muito claramente estabelecido. Terceiro, não está afim de fazer uma república burguesa iguais para todos, com programas sociais, com cidadania, não, protagonismo das classes populares. Quarto, conquista do poder político, pelas classes populares. E eu estou falando do pensamento crítico, portanto, não estou falando de liberalzinho, Bobbio, e toda essa quinquilharia que está por aí. Olha, eu deploro tudo isso aí. O Bobbio lá para a Itália, eu salvo ele porque ele é para a Itália. Fala apropriação bobbiana aqui. E um monte dessas quinquilharias, todas que estão aí no mundo universitário, os autorzinhos de moda, esqueçam isso. Veja que eu estou dando exemplos aqui. Eu estou completamente seduzido pelo Evaristo de Moraes. Livraço, hein? 1924, achei num sebo lá em Recife, comprei, e agora eu estou lendo, hein? Comprei em junho de 2019, ó, 2 anos atrás, e agora encaixou, porque tem um processo acumulativo. Então, é pensamento crítico, não é pensamento marxista. E claro, e aí tem os marxistas, né? Nos marxistas é os marxismos. Se tu pegar Rodney Arismendi no Uruguai, é a versão do Partido Comunista Uruguaio. Se tu pegar Luiz Emílio Recabarren no Chile, você vai pegar do Partido Comunista Chileno. Percebe? Então,
tem que... José Revueltas no México, um herege dentro do Partido Comunista Mexicano. Agora, se tu pegar Bruno Mauro Marini, tu vai pegar a crítica ao partidão aqui no Brasil, desde um marxismo crítico, que é aquele que me filia. Sem nada das impurezas colocadas pela disseminação da hegemonia stalinista na América Latina. Tem que ter cuidado com isso aí. Então, são estudos de natureza histórica, de pensadores críticos, e eu tenho imensa reserva sobre o contemporâneo, exceto aquilo que é militante. Por exemplo, lê um manifesto da CONAI, Confederação das Nacionalidades Indígenas do Equador, um manifesto me interessa. Não, porque eu acho que a CONAI é maravilhosa. Não, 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 não. Me interessa para ver a trama. A ver a trama. Ver uma última declaração do Exército Zapatista lá no México, em Chiapas, uma experiência reduzida, já foi vital, agora está completamente subsumida a ordem burguesa, embora tenha vitalidade nas comunidades, etc. e tal. É importante eu ler. Não aquilo para pegar a linha lá. Não tem nada para pegar a linha lá. Para ver como é que isso está ocorrendo lá no sul do México, nas comunidades Choles, Torrolabales, etc. Percebe? Para ver como é que está a transformação dos preços agrícolas, da pequena comunidade, da resistência, da cultura. Para observar lá, não para magnificar aquilo, fazer a tese sobre os restos da política. Não, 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 não. A totalidade mexicana. Então, eu estou chamando isso de um certo saber militante. Autorizado, como é que está? Os sindicatos fizeram uma greve, foram brutalmente reprimidos, como o pessoal da sindicato lá de Volta Redonda. Eu quero ver a história daquele sindicato, a história daquelas lutas. Esse saber militante em documentos, pequenas análises, às vezes de autores desconhecidos, apócrifos, etc., isso me interessa. Isso é matéria-prima para uma pesquisa. E, finalmente, 4 ou 5 recomendações. Que já deu aqui 1 hora. Olha só, nós estamos em quantos aqui, Maico? Você podia me dizer aí? Antes nós estávamos com mais de 100 já. Eu não estou acompanhando aqui no YouTube. 140, que bom. Quero dizer para vocês o seguinte. Considerações de natureza conclusiva aqui. Todo conhecimento é acumulativo, portanto, nada é de desespero. Começou agora? Oh, o baile começou agora. Bem-vindo, bem-vindo, que maravilha. Percebe? O baile começa quando tu entra. Claro, tu tem que ter clareza que o baile já estava em curso, mas tu entra no baile e começou. Então, tu não chegou atrasado em lugar nenhum. Tu começou a pesquisar agora, maravilha. Começou a pesquisar a América Latina agora, maravilha. Chegou no melhor momento da história. Agora, ele é acumulativo, portanto, paciência na impaciência. Paciência que você vai ter que ler e vai ficar correndo atrás da realidade durante um tempo. Até que esse esforço, tu vai começar a dominar temas. E a primeira diferença que você tem que ter são com os acadêmicos. Os acadêmicos falam, não dizem nada, na maior parte do tempo. Veja, vocês sabem da minha reserva com o mundo universitário. A Universidade Brasileira é uma casa de alienação. Claro que o sujeito pode ir lá dentro, mas também no meio militar o sujeito pode sair crítico. E também na Igreja Católica, na Igreja Evangélica, pode sair algum crítico. Na universidade também pode. Mas ela em si não é a casa do saber nem da crítica. Então, ao longo do tempo, vocês vão ganhar musculação. O saber é de natureza acumulativa. Segundo, eu devo dizer que é o seguinte, não se apresse em publicar nada. Nada. Não, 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 o problema não é publicar. Tem que publicar, eu tenho que publicar uma obra, eu tenho que publicar. Não, não. Na hora que sair, saiu. Não tem CAPES, não tem CNPq, não tem dois anos para mestrado, 4 para doutorado. Você está aí na tua casa? Você quer um bancário aposentado, um funcionário público antenado, um aluno, um antropólogo, economista, um sociólogo, um engenheiro, um dentista, que está com a sua profissão, tem o seu consultório, etc., está começando a estudar América Latina, calma, não tenha pressa em publicar. Tenha ânsia de leitura sistematizada, fichamento, organização, conhecimento. Quando lê um livro sobre a Guatemala, lê 2. Quando lê um livro sobre o Rômulo Zerebro, lê 3. Acumulativo, é sempre acumulativo. Então, isso é muito importante. Publicar, não? Não, só quando tiver algo muito importante para dizer.
escrever sempre. Publicar não, escrever sempre. Olha aqui, ó. Isso aqui, sabe o que é? São TCCs que eu peguei tudo no lixo lá na Socioeconômico. O pessoal jogou fora lá na Economia. Os trabalhos de TCC, né, que os professores analisam, os alunos. Eu pego para fazer anotações, são uns cadernos. Caderno, fico fazendo anotação, página, tudo atrás. Um conjunto de anotações, tem aí uns 10, 15 cadernos. Um certo método, tu vai inventar um método. Então, escrever sempre anotações, impressões, relacionar fontes, buscar fontes primárias, fontes secundárias, entendeu? E selecionando, olha, o Hans Arévalo falou da Guatemala isso, mas o Piero Brigeses falou outra coisa, entendeu? Aí tu diz, pô, ele recuperou essa bibliografia? Não, tu vai relacionando. É acumulativo ao longo do tempo, com lentidão, etc. Outra hipótese importante. Está trabalhando sozinho? Bom, tem o IELA. Busque. Se vincule à Rede Brasileira de Estudos Latino-Americanos. A nossa rede. Venha discutir teu projeto conosco. Você vai receber a crítica. Que não tem essa coisa de... Ah, eu quero ir lá para o IELA para buscar um diálogo. Aqui não tem diálogo. A forma concreta do diálogo, já disse, é a crítica. Nós temos imenso apreço pelo teu trabalho. Nós não vamos te chamar de burro, de esculachar. Não tem nada a ver com isso. A crítica é que nós vamos pegar o teu trabalho, que é teu esforço, que a gente quer. Vamos observá-lo, vamos submetê-lo à crítica e vamos te devolver. Que é a melhor coisa que nós podemos fazer por você. O apreço por você é pegar teu trabalho e fazer uma crítica ao teu trabalho. Dizendo, Antônio Carlos, Luiz Henrique, Maria do Rosário, é o seguinte. Você quis escrever aqui sobre o Estado ou sobre as revoluções de independência e, em primeiro lugar, te faltou bibliografia elementar, básica, primária. Segundo, você ignorou um estudo sobre o México que não pode. Não tem nem como começar a conversar contigo se tu não lê isso aqui. Pá, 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 pá. E aí tu vai pegar isso e vai dizer, opa, porra, maravilha. Não estou te chamando de burro, idiota, incompetente, imprestável, não. Estou dizendo, olha, tem que ler isso aqui, tem que ler aquele outro. E outras fontes que tu pegou aí de autorzinhos modernos, pode esquecer, isso aí é lixo, esquece. Sacou como é que é? É crítica, crítica forte. E não é só minha, de um grupo. Né? Agora, você pode também fazer um grupo de pesquisa sobre isso. Eu fico espantado que nas redes, você podia colocar lá no seu Facebook, no seu Instagram, pessoal, estou estudando a América Latina, estou estudando as revoluções camponesas na América Latina. Pá! Vê se aparece alguém e começa um grupo. Ou se tu está vinculado a uma instituição de pesquisa, ou ensino, ou tem amigos, entendeu? Ou tem uma namorada, ou um namorado, vai lá, pá, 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 e começa. Começa a estudar. Coloca como condição para continuar o romance, ou vamos estudar a América Latina, ou vai acabar aqui o romance. E aí começa em dois, em três, em quatro, vai chamando, percebe? O estudo pode ser coletivo. E coletivamente, em pequenas células, vocês vão se organizando e discutindo um programa de pesquisa comum, com paciência, com calma, com a crítica, com a divergência, com os pequenos acordos. Ao longo do tempo, isso vai se consolidando. E, por último, uma recomendação muito geral, que também é boa, que é o seguinte, meus caros. Sabe qual é? Viagem pela América Latina. Ah, tu gosta de ir para a França no final do ano? Ai, a Europa, que maravilha, né? Claro que é bom. Ai, nos Estados Unidos. Não, viaja pela América Latina, meu caro. Antes de viajar, leia uns livrozinhos sobre o país que tu vai visitar, visita as bibliotecas, dá um passeiozinho aqui e acolá, conhece a comida, fala com as pessoas, desconhece, vai num centro, vai num museu, para viajar pela América Latina. Viajar pela América Latina, tal como o Tchê. Tal como eu faço. E como tantos outros fazem, andando pela América Latina. Congresso de... Primeiro congresso, primeira viagem que eu fiz foi naturalmente para o México, depois lá no México eu estava lá, Congresso de Sociologia Latino-Americana na Guatemala. Bora. Lá conhecer. Aí vamos lá. Outro mundo. Aí tu conhece. Ah, ouvi uma conferência, ah, esse tal aqui
Eu vi o presidente Vinícius Cerezo pela primeira vez, pô, ele falando, a mulher dele, e a ameaça de bomba no Congresso da Guatemala, 1989, se não estou equivocado. Estava lá eu e o Rampinelli. Rampinelli também foi. Pá, aí passa pela fronteira, vai de ônibus, viaja que nem um louco, 24 horas, 30 horas de viagem, vai indo, vai conhecendo, vai observando, viajar pela América Latina, visitar as bibliotecas latino-americanas, tal como eu visito todos os sebos do Brasil, todas as bibliotecas do Brasil. Já disse, né? A mais linda está lá em Pelotas. A biblioteca mais linda é uma casa que foi de um escravocrata, linda, aquela biblioteca maravilhosa. Os sebos, né? Viajar pela América Latina. Conhecer a América Latina. Ter contatos, editoras, livros, intelectuais. Entendeu? E agora tem a vantagem de ter tudo pela internet, aí, jornais, etc. O cotidiano tu pode ver. Pode ver por que o Pedro Castillo, lá no Peru, já está custeando a lembrada e vai ser um fracasso do governo. Acompanhando todo dia. Tu vai lá e entra. Ou guarda para um sábado e aí lê. Gasta uma manhã, uma tarde inteira lendo sobre Pedro Castillo no México. O professor que ganhou a presidência da Keiko Fujimori, derrotou a direita e já está costeando a lembrada e vai ser um fracasso. Tudo indica. Tudo indica. Mas tu tem que ver as causas. Percebe? Então, meus caros, Michael, se tem alguém que fez pergunta, tu considera relevante para agora, como nós não teremos uma próxima aula, ninguém fez. Então, meus queridos, eu quero dizer o seguinte, uma maravilha ter feito esse curso aqui, quero dizer que nós aprendemos mais do que vocês, ou tanto quanto por vocês, e nós estamos pensando aqui a continuidade desse curso. Não tenha dúvida disso. Nós vamos dar uma continuidade, porque esse curso não acabou. Então, já estou anunciando aqui, provavelmente vem aí, o que ler para entender a América Latina 2. Um conjunto de outros temas e temas contemporâneos, provavelmente. Estamos discutindo aqui entre nós. Então, Marco, tu pode aparecer aí, dividir a tela comigo. Se tu quiser, naturalmente, né? Tá aí o Marco, né? A vida boa lá do Rio de Janeiro, tá lá no Niterói, tá uma maravilha, né? Eu sempre digo para ele que aprendi quando eu fui para o Niterói, meu primeiro trabalho foi lá no Rio de Janeiro, me permita essa crônica pessoal, trabalhar no governo do Brizola, e aí eu fiquei lá em São Francisco. E meus amigos diziam, Nildo, e eu, pô, caboclo de Joaçaba, pô, chego no Rio, vou viver lá. E São Francisco, isso aqui é o melhor lugar do mundo. Por quê? Porque aqui a gente pode ver o Rio de Janeiro. Então, o Mike tá lá no Niterói, e nós estamos pensando aqui uma modalidade, né, Maico? Vamos elaborar aí e vamos dar continuidade. E tu quer dizer algo, Maico? Não, eu queria agradecer o interesse, enfim, do pessoal, né, em participar no curso. E, enfim, um curso longo, né? A gente levou mais de um ano. Não é qualquer curso que tem essa, né, essa duração, enfim. E fico muito feliz, né, que a gente chegue depois de mais de um ano aí com tanta gente ainda acompanhando a gente, inclusive fora do curso, né, porque esses vídeos eles são gravados, né, e enfim, depois eles são editados e colocados no nosso canal do YouTube, né, então tem uma série de pessoas que não participou do curso desde o começo, mas que está acompanhando agora as aulas, né, no YouTube, conforme a gente vai postando no canal do IELA nessa plataforma. E, enfim, também a título burocrático, né, como sempre, apenas dizer que a gente vai começar agora a dar as tratativas, enfim, para emitir o certificado, né, e depois vocês vão receber lá pelo e-mail do curso mais orientações sobre isso. Então, podem ficar tranquilos com relação à questão de certificados. E é isso. Muito obrigado. Valeu, Marco. Então, olha só, o Marco está dizendo, nós temos essa coisa do certificado, que é muito importante, nós vamos ter que montar aqui um sistema. Queria agradecer de novo ao Marco, a ajuda da Elaine. Bom, o trabalho do Lucas, nosso bolsista que cria, né? O Lucas, que é o nosso criador da mídia aí, que cria as postagens, né? Como essa que eu coloquei no meu Instagram hoje e no Facebook, etc. Queria agradecer o Lucas também, que é um bolsista novo da arte aí, do design, etc. E tem feito um trabalho legal com a gente. Queria agradecer a ele também publicamente, embora ele não esteja aqui conosco. E, meus estimados, o estudo sistemático da Pátria Grande da América Latina, o nosso propósito é a latino-americanização dos estudos no Brasil.
que o Brasil já se reconheça nesse espelho latino-americano. Tá? Foi um prazer imenso. Sigam a Rede Brasileira de Estudos Latino-Americanos. Mandem artigos para a Revista Brasileira de Estudos Latino-Americanos, a Rebela. Acabamos de soltar um número com artigos muito bons e está cada vez mais subindo o nível desde que nós lançamos pela primeira vez, não é? Fiquem atentos que nós vamos fazer uma segunda edição com esse aprendizado, né? Isso foi um aprendizado para nós. Nós nunca tínhamos feito isso, nunca tínhamos pensado isso, foi realizado nessas condições maravilhosas e foi excelente. Tivemos muitos contatos novos, o Instituto está aberto para vocês, a Rebela está aberta para vocês, a revista está aberta para vocês, o convite para articular esses grupos de pesquisa, publicar na página do IELA pequenos artigos, temas que lhe interessam, mandem para nós, a Ilane Tavares, a nossa jornalista, terá um imenso prazer em recebê-los. Vai meu grande abraço, estudem a América Latina, se joguem pela América Latina, se lambuzem da América Latina, e se dediquem 24 horas por dia a essa maravilhosa tarefa intelectual de pensar o nosso continente, de combater a alienação cultural, alienação política, alienação geográfica e energética, de ter as veias abertas da América Latina nas nossas mãos. Valeu? Um grande abraço, beijos e até breve.